Eu vou ter que roubar isso, é minha obrigação. Só que meu time não precisa se matar ali não, velho. Mirella trollou, perfeito. Eu só preciso não morrer, mano. Acho que se eu não morrer, eu já tô fazendo meu papel, velho. Ai, meu Deus, eu não tô conseguindo nem respirar, velho. Seis, quatro, cinco, sete, nove, dez. Acertei. GG. O bem venceu, galera.